Olá, meus amiguinhos, como vocês estão? Aqui quem fala é o Wills, o coleguinha de vocês. Estamos aqui para o terceiro vídeo, ou quarto ou quinto, de React de Minecraft realista, galera. Youtubers criaram lava e água realista dentro do Minecraft e vocês vão ver isso hoje. Temos aqui a famosa lava, que é esse item meio esquisito que a gente tem no Minecraft, que simula a lava da vida real. Se você fala que isso aqui é uma lava realista, nem acredita, né? Porque essa lava aqui, olha que tem mais feio. Ui, meu Deus do céu, meio nojento, meio esquisito. Meio estranho, né? A água também, ó, não posso dizer que mudou muita coisa, não. Ela é meio estranha também, na água do Minecraft. Ela nunca acaba, enfim, é um trem meio doido. Mas youtubers criaram uma água e uma lava realista. Bora conferir isso hoje. Se inscreve no canal e deixa seu like. Nosso primeiro vídeo, rapaziada, é o vídeo do Steve. Olha, meus amigos, nesse vídeo dele, ele basicamente cria ali, como vocês podem ver, uma plataforma de bloco de pedra. E ele vai começar a fazer experimentos com essa lava realista. Olha como que essa lava desce, meus amigos. Olha como que essa lava escorre, como que ela desce, galera. Pessoal, olha isso. Não, tem lava mais bonita. Você já viu alguma lava mais bonita no Minecraft do que essa daqui? Por que que a Mojang não fez isso, né? Tô pensando aqui agora. Olha, vai criar um Iron Golem. Ele criou um Iron Golem, já começa a criar altas partículas. A lava tá escorrendo no Iron Golem. Caraca, a lava esquentou o ferro e o ferro tá incandescente. Eita, o Iron Golem tá andando e a lava tá carregando junto. Nossa, galera. Como assim, manos? Tá, o que ele vai fazer agora? Ele vai trocar... Olha a lava escorrendo entre as cercas, galera. Olha isso, pessoal. Por que que a Mojang não faz isso? Por que a Mojang até hoje não fez essa lava no jogo? Por que a Mojang até hoje não fez essa lava no jogo, rapaziada? Ó, parte 2 aqui, ele coloca uma água realista. A água tá enchendo ali, ó, a piscina, no lugar de água. Encheu. Tá cheio de água dentro ali, beleza, já encheu de água. Agora ele vai fazer outra coisa, que é jogar lava. E vai juntar lava com água e vai gerar obsidiana. Olha, galera. Caraca. E aí a lava tá escorrendo, ó. E a obsidiana tá se formando de baixo ali, pessoal. Mano. Muito, muito incrível. Top demais. Tá, o próximo vídeo, pessoal, é o vídeo do IM Bibic, onde ele faz aqui uma representação também de lava e água realista no Minecraft. Bora conferir aqui, então. Ele entrou no Nether. Mano, olha esse mar de lava andando, galera. Olha isso aí, pessoal. Olha como que a lava do Nether anda. Aí ele catou uma lava realista lá no Nether, né? Beleza. Agora ele vai começar a fazer alguns experimentos. Já começa que o gráfico é bonito, né? Que o vidro tá refletindo ali totalmente realista. Aí ele soltou a lava. Olha a lava escorrendo, galera. Que insano, meus amigos. Olha essa fonte de lava realista. Ele vai encher ali, será, com a piscina de lava realista? É isso? Galera do céu. Muito, muito insano, pessoal. Agora ele quebrou. E aí a lava começa a escorrer pro lado. Olha isso, pessoal. Caraca, ih, ficou preto. Ah, ela ficou dura, ela esfriou e virou obsidiana. Nossa, agora ele voltou pro mundo e o mundo tá cheio de água realista, olha. Agora ele pegou a lava, a água. Tá, agora ele tem várias águas ali, ó, ele vai quebrar, não é? Ele quebrou e aí aquela água que tá lá em cima vai escorrer lá pra baixo. Nossa, mano, olha a água voando pra todo lado. Olha isso, galera. Top demais, galera. Outro vídeo, pessoal, aqui também do Peterson Craft, onde ele vai pegar aqui agora, ó. E vai testar a lava realista do jogo conjuntamente com uma lava não realista. Ele vai habilitar os shaders, RTX. Ligo aqui os shaders. Bora conferir, galera. Bora ver o que que vai... Nossa, olha aquela lava escorrendo, galera. Que isso, mano. Eu vou tomar banho nessa lava, eu vou deitar nessa lava aí, galera. Muito top, ele colocou um bloco de madeira ali, ó. Aí ela começa a pegar fogo. Olha esse fogo realista. É porque a madeira vai queimar, né, por causa do... Ih, já era, desintegrou a madeira. Top demais, pessoal. Rapaziada, outro vídeo aqui do Peterson Craft, muito bacana, onde ele mostra ali, ó, um pouco da lava realista também que ele criou numa das novas cavernas do Minecraft, que é a caverna profunda. E agora ele mostra, olha, mano, a lava... Só que tá meio assim, meio filme, né? Esse vídeo não tá muito realista no Minecraft, tá meio filme, meio programação. Mas, ó, eita, derreteu o Creeper, velho. Olha o esqueleto caindo na lava. Simplesmente foi engolido, pessoal, pelo... Eita, e esse vídeo aqui? O que tem dentro do cristal de ametista, pessoal? Bora conferir, ó. Ele quebrou, aparentemente não tinha nada lá dentro, né? Agora ele coloca o cristal no chão, joga uma pérola... Ah, ele vai parar dentro do geodo, não é? Não entrou.
Não entrou. Bora ver. Não entrou. Caraca, ele vai conseguir entrar, não? Ah, ele entrou dentro do geodo, galera. Mais uma vez, mais um... Opa, e aquele vídeo ali? Olha, ele vai mostrar aqui agora, pessoal, uma textura de Minecraft realista. Seria isso? Ah, mas tem vários vídeos no canal mostrando essa textura. Inclusive, se você não conhece, pessoal... Passa no canal e se inscreve, que tem muitos vídeos de textura realista no canal. Tem um canal... O canal é um dos canais mais completos de textura realista do YouTube, então passa lá pra acompanhar todos esses vídeos, beleza? Vocês vão gostar demais. Tem cara textura realista, cara, que vocês vão gostar pra caramba. Olha, ele botou ali então os blocos, uma alavanca. O que ele vai fazer então? Ele vai apertar ali, ó, 1, 2, 3 e apertou. Gente, foi nada, produção, mas é isso, né? E, meus amigos, basicamente, esse aqui foi o nosso vídeo react de vídeos de água e lava realista no Minecraft. Se você gostou desse videozinho, não se esquece de deixar seu like, se inscrever pra todo mundo acompanhar muito mais vídeos. Esse tipo de vídeo tá bombando demais na comunidade, porque é uma coisa assim jamais vista, uma coisa bem interessante. Espero que vocês tenham curtido, pessoal, esse tipo de videozinho aqui. Se curtiu, já sabe, né? Dá aquele like, se inscreve no canal pra acompanhar mais vídeos como este daqui. Beijo no coração, um abraço apertado e vejo vocês na próxima. E, pessoal, não se esquece de passar na descrição aí pra poder acompanhar e fazer parte do grupo de desenvolvimento de games da Dunk Code. Faça sua matrícula agora e aprenda a criar o seu jogo e mexer com programas de criação de jogos do zero. Um abraço e falou! E aí, meu pequeno gafanhoto, já pensou em desenvolver os seus próprios jogos, criar o seu jogo do zero, divulgar, ganhar dinheiro com isso ou apenas por questão de diversão? A Dunk Code está oferecendo um mega curso, atualmente o maior curso de desenvolvimento de games da internet inteira, custando 95% mais barato do que qualquer curso presencial. Curso com certificado, com garantia que se você não gostar do curso, eles te devolvem todo o seu dinheiro, e o acesso do curso é vitalício, ou seja, para sempre, você poder ver em qualquer lugar, garantida pela plataforma Hotmart. E o mais bacana, nesse curso você vai aprender a criar jogos como Minecraft, vai aprender as melhores engines do mercado, sendo que até o final do curso você vai ter desenvolvido com eles mais de 5 jogos diferentes, além do conteúdo adicional que é incrementado ao longo do tempo. E o mais bacana é que o curso ele é tão bom, mas tão bom, que a nota dos alunos é uma das maiores da plataforma Hotmart. Ou seja, o que você está esperando? O mercado de games está crescendo muito, então torne-se agora um grande desenvolvedor de jogos e comece agora a criar o seu próprio jogo. Vou deixar todos os links aí na descrição do vídeo, beleza? E, pessoal, é importante também lembrar, caso você queira desenvolver os seus próprios games, inclusive jogos parecidos com Minecraft, te recomendo você dar uma passadinha no curso da Dunk Code aí na descrição do vídeo. Lá você vai aprender a criar qualquer tipo de jogo. E o mais bacana é que o acesso do curso é pra sempre. Se você não gostar, ele te devolve seu dinheiro, beleza? Então eu vou deixar o link aí do curso na descrição do vídeo. É muito bacana, é um dos melhores cursos online. Eu acho que pra quem quer desenvolver jogos igual esse cara fez aqui, ó, vai ser muito legal. Mas enfim, vou cavar pra baixo, será que você encontrou um diamante? Mano, eu vou usar a pistola mesmo. Vou usar a pistola mesmo, tô nem aí. Achamos, galera. Achamos um diamante.